Olá pessoal, queridos cursistas, bem-vindos ao curso técnico em administração de empresas. Através do Mediotec e do Instituto Federal do Norte de Minas Gerais. Sou Jaqueline, a professora formadora da disciplina Ética Empresarial. Sou graduada em administração de empresas pela Unimontes e com especialização em planejamento estratégico e sistemas de informação pela PUC Minas Gerais e gestão de projetos pela FGV. Atualmente, trabalho como gestora em empresa privada. Bem, a nossa aula hoje será mais um bate-papo, visando a minha apresentação e também iniciarmos os nossos trabalhos. Tendo em vista que todo o conteúdo da disciplina, né, será ministrado e com muita competência, que eu já assisti às 4 aulas, pelo professor Rodrigo Tavares. E o material complementar, ou seja, os fóruns, as atividades práticas, VEAs, VAs e as avaliações foram preparadas por mim. E espero que gostem, aproveitem e estudem bastante. E espero também contar com o entusiasmo e a determinação de vocês, para que possamos realizar um bom trabalho. Certo? Bem, na nossa primeira semana, faremos o primeiro fórum de discussão que propõe refletir, que propõe ao aluno refletir e entender de forma clara e simples o que é ética e o que é moral. Uma reflexão, né, sobre as noções e os princípios que fundamentam a vida moral. É um momento de chegarmos, de começarmos a trabalhar o nosso conteúdo. Bem, na nossa segunda semana, faremos a primeira atividade prática, que será um trabalho em dupla. É uma oportunidade de buscarmos experiências concretas, né, no dia a dia, no ambiente externo, para fortalecermos o nosso entendimento da nossa disciplina. E de uma forma bem simples e direta. É um trabalho bem simples, sem muito rebuscar, é de forma que vocês possam entender de forma clara a nossa proposta. Na nossa terceira semana, faremos o segundo fórum, que propõe a reflexão das virtudes básicas e que orientam o comportamento do profissional no exercício da sua profissão. Bem, e aliada a essa reflexão, temos ainda, aliás, podemos ainda adicionar o momento atual em que o nosso país está atravessando, como a crise econômica, a crise de valores, a corrupção e aquele velho conceito de levar vantagem em tudo. Temos também bater na porta as eleições. Tudo isso nos leva a refletir quase que diariamente sobre a ética. É uma ótima oportunidade para conversarmos e pontuarmos o que consideramos moralmente correto e o que precisa ser mudado. E na nossa quarta semana, faremos a nossa segunda atividade prática, que considero também uma oportunidade muito legal de conhecermos e homenagearmos um líder ético e que esteja próximo ou que esteja dentro do nosso convívio.
E o que eu achei bacana e bom nessa proposta é que não precisa, esse líder não precisa ser famoso, rico, bonito. Precisa ser, acima de tudo, um exemplo. Um exemplo a ser seguido. Pois bem, são atividades que, além do conhecimento, vocês terão a chance de pesquisar e vivenciar posturas distintas e com pessoas diferentes. E todas essas atividades propostas foram planejadas e bem detalhadas. E qualquer dificuldade, né, estarei à disposição de todos vocês e vejo como um momento muito bacana de materializarmos o que consta no nosso material didático com a nossa realidade, com o nosso dia a dia. Bem, a princípio, esse é o primeiro momento que nós teremos juntos. Estou à disposição de vocês. Desejo boa sorte e obrigada.